Passageiros de Cachoeiro. Luiz Rogério Benedito Lobato, empresário. Luiz Albano Custódio, dentista. Hélio Godói, empresário. Eugênio Lesqueves, aposentado. Marlon Machado, secretário de Serviços Urbanos de Cachoeiro. Ronaldo Noé, empresário. Ricardo Leandro de Souza, jornalista. Mozar Santana Júnior, médico. Wíder Fidel Viana, médico. Júlio César Guide empresário. Passageiros da Grande Vitória. João Leal, empresário. Marcelo Ferreira Machado, Etelvino Lins e Ertelvine Bortoloso.